Eu não sou mais consumista como era. Eu reciclo o pouco que tenho. Eu vou à festa com a mesma roupa. A minha neta até reclamou na formatura dela. Ah, vó, já foi nos meus 15 anos, eu vou ir nos 15, no ano, no nascimento, no casamento, para não consumir. O planeta não aguenta mais. Esse teatrinho bonito aí é muito bom feito na televisão, que nem atinge a metade da população, que não tem o que comer, que tem que acender o fogo lá na rua, que tem que queimar o plástico. A pessoa que não tem nada, vocês não sabem o que é. Eles queimam, eles poluem, eles atiram na rua porque eles não têm nada. Eles aproveitam aquele momento para usufruir qualquer coisa. E daí eles não são culpados e são os que mais morrem, os animais, as pessoas pobres, numa enchente, numa catástrofe. Porque quem consome, quem compra carrão, quem gasta óleo, quem faz coisas que não tem nem lógica, que desviam rios, que fazem palacetes, roubam água, roubam luz. Não é o pobre, não é o povo.